Agora o quadro Política na Rede. Já aqui comigo, o jornalista Natanael Souza. Natanael, boa noite, bem-vindo. Boa noite para você, Nájila. Boa noite a todos que acompanham ao Dia TV. Bom, hoje a imprensa se voltou para, inclusive, uma foto muito bonita. Eu acho que até quem tirou essa foto que a gente está vendo aí agora, Natanael, entende bem de enquadramento. Ficou bonitinho ali a foto, né? Coube todo mundo, né, na foto. Muitas pessoas. Pois é. Ali várias pessoas. Vamos destacar Wilson Martins, ex-governador do estado, Temístocles Filho, atual presidente da Assembleia Legislativa, Robert Rios e doutor Pessoa. Explica para a gente o que foi que aconteceu ali. Nájila, apesar da Assembleia Legislativa estar em recesso atualmente, a movimentação hoje por lá foi muito intensa, com a presença do ex-governador Wilson Martins, que é o presidente estadual do PSB, a presença também do ex-deputado Robert Rios, que é o futuro membro do PSB, e também do pré-candidato à Prefeitura de Teresina, doutor Pessoa, que deve se filiar ao MDB. Essa reunião aí, bastante movimentada lá na Assembleia Legislativa, consolidou uma aliança para as eleições de 2020. O PSB vai apoiar a candidatura de doutor Pessoa à Prefeitura de Teresina e deve indicar o vice, o candidato a vice. O nome mais provável é o do ex-deputado Robert Rios, que também terá a missão de organizar a chapa proporcional do PSB para as eleições de 2020. Esse encontro era bastante esperado aí nos bastidores da política, uma vez que doutor Pessoa e lideranças ligadas também ao MDB já anunciavam a intenção de lançar Robert Rios como candidato a vice-prefeito na chapa do MDB. Então, a partir de hoje, já podemos dizer que essa aliança está consolidada. Robert Rios, no PSB, vai ser o candidato a vice de doutor Pessoa. Resta saber se teremos alguma mudança até o mês de outubro do próximo ano ou até as convenções, lá no mês de agosto de 2020. Mas agora, esse é o cenário que já está consolidado. Filiações marcadas agora para o dia 23 de agosto. É isso mesmo. O doutor Pessoa vai se filiar ao MDB agora no dia 23 de agosto. Expectativa também que o Robert Rios se filie ao PSB também nas próximas semanas, podendo inclusive ser também no mês de agosto, assim como o doutor Pessoa. Mais político deixando o partido, a gente vê aí a foto do professor Paulo Henrique, que deixou o Podemos, por quê, Natália? É isso mesmo, o professor Paulo Henrique foi candidato ao Senado em 2018, na chapa encabeçada pelo senador Elmano Ferreira, governo do estado, e desde então ele demonstrou uma proximidade e uma aliança muito forte com o senador Elmano Ferreira, passou a fazer parte do grupo político do senador Elmano Ferrer, mas ele estava no Podemos, já era um dos nomes aí para a disputa proporcional aqui em Teresina, ia se lançar candidato a vereador pelo Podemos, mas acabou anunciando sua saída da sigla por conta de acordo com ele, de divergências ideológicas. Apesar disso, ele fez questão de ressaltar aí em conversas com a imprensa que permanece um aliado do senador Elmano Ferrer, permanece fazendo parte do grupo político do senador Elmano Ferrer, apesar de não estar mais no mesmo partido. Então, o professor Paulo Henrique, que tem intenção de ser candidato a vereador de Teresina no próximo ano, vai buscar outra sigla aí para se abrigar e disputar as eleições de 2020. Muita gente ainda vai deixar partido, não vai? Muita gente ainda vai deixar partido, principalmente, Nájila, porque há um componente diferenciado nessas eleições de 2020, que é o fato de não existirem mais as coligações proporcionais. Então, os partidos vão buscar se fortalecer, assim como os candidatos vão buscar também as melhores oportunidades, né? Os partidos onde há uma maior viabilidade eleitoral. Então, a dança das cadeiras nos partidos deve ser bastante intensa nos próximos meses. Bom, há algum tempo nós mostramos aqui o apoio da deputada Flora Isabel, a Josiane, candidata ao diretório do Partido dos Trabalhadores, e agora ela não apoia mais a Josiane. Explica para a gente o que foi que aconteceu. Nájila, o grupo liderado pela deputada estadual Flora Isabel, que tinha já lançado o nome de Josiane Borges para disputar a presidência estadual do PT, se reuniu aí nos últimos dias e decidiu apoiar a candidatura à reeleição do deputado federal Assis Carvalho, que é o atual presidente da sigla. Com essa mudança, eles retiram a candidatura de Josiane Borges, que passa a apoiar Assis Carvalho, e a expectativa é que Josiane Borges
ocupe uma das cadeiras na executiva estadual do Partido dos Trabalhadores, caso Assis Carvalho seja reconduzido aí ao comando da sigla em setembro. Essa articulação, além de ter aí uma repercussão localmente, ela também repercute nacionalmente, porque ficou deliberado que o grupo de Assis Carvalho vai apoiar a nível nacional a candidatura aí defendida aqui no estado por Flora Isabel. Então eles fizeram meio que uma troca, né? Assis Carvalho vai apoiar o nome que Flora Isabel defende para a eleição nacional do PT, vai seguir o grupo de Flora Isabel na eleição nacional, e Flora Isabel e seu grupo vão seguir Assis Carvalho. Ninguém chuta na eleição errado nessa história, do diretório, né, estadual. Então ficou tudo pacificado e com isso já é praticamente consolidada a recondução do deputado federal Assis Carvalho para o comando do PT, uma vez que ele já conseguiu o apoio da maioria dos grupos aí dentro do partido, né? O vereador Dudu ainda tenta viabilizar uma candidatura, mas nos próximos dias nós vamos realmente saber como é que vai ficar essa situação interna, a disputa interna dentro do Partido dos Trabalhadores, que é mais concorrida do que muitas eleições aqui em Teresina. Natanael, um registro que eu quero fazer também é mostrando o ex-governador, senador, atual prefeito da cidade de Parnaíba, Mão Santa, que durante um evento ele se dirigiu para Bolsonaro e disse: se os seus filhos dão trabalho, eu não conheço esses meninos, eles dão trabalho, mas saiba que eu tenho uma filha que dá muito mais trabalho. Vamos ver o vídeo, já já a gente retorna conversando. Eu não conheço esses teus filhos, nenhum, né? Não conheço. Eu ouvi dizer que eles fazem muita confusão, entendeu? Mas eu quero dizer o seguinte: eu tenho uma filha, Bolsonaro, que faz mais confusão do que esses teus 10 filhos. Mas na hora do pega, olha aqui, esses projetos todos são meus. Não, entreguei lá, o banco ficou. Então, Natanael, será Gracinha Moraes Souza que o irmão Santa se refere? Com certeza, Gracinha Moraes Souza, que faz parte da equipe administrativa do prefeito Mão Santa lá em Parnaíba, ela é secretária de infraestrutura e é conhecida pelas polêmicas, né? Ela se envolve em muita polêmica com servidores municipais, com adversários políticos e até com membros da própria gestão do prefeito Mão Santa lá em Parnaíba. Inclusive, alguns dos episódios mais recentes da Gracinha Moraes Souza, nós podemos citar, por exemplo, a briga com o histórico assessor de Mão Santa, Francisco Juriti. Né? Alguns áudios circularam aí de Gracinha Moraes Souza e Juriti trocando farpas, e ela tem tido aí esse protagonismo, digamos assim, nas confusões lá na prefeitura de Parnaíba. Mas, apesar disso, é um nome da total confiança do prefeito Mão Santa e ocupa um cargo estratégico, né? Ela tem aí o total aval do prefeito na administração municipal lá de Parnaíba e é um nome estratégico na equipe, assim como a primeira-dama, a Adalgisa Moraes Souza. O prefeito Mão Santa sempre gosta de colocar as mulheres aí da sua família para posições estratégicas. Tanto é que ele fala ali no vídeo que ela dá trabalho, mas na hora de apresentar projetos, ela apresenta. Será que foi uma indireta para os filhos de Bolsonaro? Talvez, né? Não sei, mas o fato é que o prefeito Mão Santa revelou aí durante um evento que esse foi o diálogo que ele teve com o presidente Jair Bolsonaro, que pode estar em Parnaíba no próximo mês. Tem até, né, a proposta de título de cidadão parnaíbano para ainda não foi aprovado na Câmara Municipal, por conta lá do recesso também, que ocorre, assim como aqui em Teresina, mas essa proposta deve ser aprovada logo na primeira semana de agosto e há uma expectativa para que o presidente Jair Bolsonaro e a primeira-dama Michele Bolsonaro compareçam a Parnaíba no próximo dia 14 de agosto, no aniversário da cidade. Seria a primeira vinda do presidente ao estado do Piauí. Natanael, muito obrigada. Boa noite, até semana que vem. Até semana que vem, eu que agradeço. Vamos ficar atentos aí, a qualquer momento eu volto também com mais informações.